cosa sia mai fatto. E agora continuando, eu vou transferir para a panela. Eu vou tentar cortar dentro da panela, porque eu não quero correr o risco de esparramar, né? Tamo no jeito, tudo no jeito. E lá vamos nós fazer um corte bem centrado. Inclusive, chá. Aí sim, hein? Olha só. Que beleza!